Isso aqui é para vocês, meus fãs. Muito obrigado pelo carinho, pela ajuda. Eu sei que eu tenho fã de verdade. E olho grosso, atrasalado, invejoso, ó, não cola com nós não, viu? Hoje é sexta-feira, é água! Caneta azul, o azul caneta, caneta azul, tá marcada com minhas letras. E aí, DJ Davi, mais uma. É o KW!